Olá, a capivara é o hospedeiro natural do carrapato estrela, o transmissor da febre maculosa. E hoje o El Bicho explica essa relação entre a capivara e o parasita para que você possa entender um pouco mais e se prevenir contra essa doença que pode ser fatal. Febre maculosa é uma doença infecciosa transmitida por carrapatos, causada por uma bactéria chamada rickettsia, e uma doença que vem se expandindo, né, a partir da região sudeste para outros estados do país. Na região sudeste, estado de São Paulo, é o estado com maior número de casos, e especificamente no estado de São Paulo, as regiões de Campinas e Piracicaba são aquelas que abrigam o maior número de casos. Os carrapatos costumam ficar nas capivaras, uma espécie de mamífero roedor. Elas são animais calmos que vivem próximo de ambientes aquáticos, mas não são as únicas a hospedarem os parasitas. É nela que ocorre a fase sexuada do carrapato estrela. Então ela é importante para manter o carrapato no ambiente. Não só ela, como outros animais, como os cavalos, as antas, alguns roedores selvagens, alguns marsupiais. Mantém essa população. Agora, a capivara, a relação dela com o agente etiológico da febre maculosa, que é a Rickettsia rickettsia, ela não é de reservatório, e sim de hospedeiro amplificador, como boa parte dos mamíferos que já foram estudados. Os carrapatos se reproduzem rapidamente. Uma fêmea chega a depositar de 5 mil a 7 mil ovos. Mas para que a doença seja transmitida, é necessário que a pessoa seja picada. Há necessidade de que um carrapato infectado, parasite, ou popularmente a gente diga pique aquela pessoa, esse carrapato ele vai ser adquirido durante atividades de lazer, de trabalho. As pessoas muitas vezes podem não perceber a presença do carrapato, e o carrapato, em tese, precisaria ficar um tempo mínimo de 6 horas para que pudesse então picar a pessoa e transmitir a bactéria. Para acabar com a doença, não adianta matar as capivaras, isso porque elas migram de um local para outro pelos rios. Já foram feitas várias tentativas em vários locais de fazer isso e nenhum funcionou. Porque nós temos as capivaras distribuídas em vários... Se você for ver o córrego do Orozimbo Maia, tem populações, o córrego da Norte Sul, todas as coleções hídricas que estão na cidade têm capivaras. É fruto de um desequilíbrio ecológico, da falta do seu predador natural. Então esses animais estão migrando e se adaptando às suas coleções. Segundo o diretor do Departamento de Proteção e Bem-Estar Animal, a solução para diminuir os casos de febre maculosa seria reconstituir os biomas para que elas possam sair das áreas urbanas. Uma solução está na reconstituição dos ambientes natural, da recriação de corredores ecológicos, corredores de mata ligando os fragmentos, para a gente manter uma circulação de predadores. O que nós fizemos? Expulsamos predadores da nossa volta, liberamos esses animais para circularem, eles estão se adaptando ao ambiente urbano, essa população vem crescendo. Então a gente tem que, de certa forma, reorganizar o crescimento das cidades e reorganizar os biomas, onde ficam esses predadores. Enquanto isso não acontece, é importante tomar alguns cuidados, como evitar áreas de mata, usar calças, blusas de mangas compridas e botas. Também é importante dar preferência para roupas claras. Sempre que se expuser a uma área dessas, fazer a inspeção corporal, no sentido de identificar um eventual carrapato que possa estar aderido e retirá-lo precocemente. E não se esqueça, evite áreas de mato em que possa ter a presença do carrapato. Se você tem alguma sugestão para o El Bicho, entre em contato com o nosso WhatsApp pelo telefone 998 11 0260. Até a próxima semana!